estou aqui no Salenco Pisos. Claro, para falar de pisos, tacos e assoalhos. Aqui, olha, os preços são mais do que especiais e a qualidade é indiscutível. Por exemplo, olha só, o Salenco faz sob medida para você escadas para todos os ambientes da sua casa. Aqui você encontra também, olha, produtos da WW. Essa aqui é a cera resistente, esse aqui, olha, é o limpador concentrado. São produtos de limpeza e manutenção para pisos laminados, pisos de madeira e piso frio, e tudo em um único lugar. E olha, na hora de pagar é muito fácil, aceita todos os cartões de crédito. Salenco Pisos, com promoção incrível também de tacos palitos, na rua Coronel Cardoso de Siqueira, 1765. Anote o telefone aí, 4721-2863, aqui na Vila Oliveira, em Mogi das Cruzes. Mais informações no site salencopisos.com.br. E atenção, você, arquiteto e decorador, venha marcar os seus pontos aqui no Salenco Pisos. Vem pra cá!